do is hustle. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado, inscreva-se no canal, curta a página no Facebook, deixe seu like favorito, e esse foi meu primeiro vídeo do canal, e eu quero agradecer muito o pessoal que acompanha meu canal, que alguns que acompanham lá desde 2012, quando eu fiz meu primeiro vídeo, que foi esse aqui, que eu tentei remasterizar para HD, porque aquilo lá estava em 260p, porque era o primeiro vídeo do canal e eu não tinha muito conhecimento com vídeos, essas coisas, e eu deixei naquela resolução. E esse vídeo é novo, eu deixei ele em HD 720p. Espero que gostem, e é isso aí, pessoal, valeu a todos, e eu espero que gostem e que continuemos juntos até o fim, até quando der, até nós atingimos a meta e continuaremos de pé. Então é isso aí, pessoal, valeu, falou, fui!